would go to New Jersey. Vai pra onde, porra? Vai de pé nesse cara. Quem é? Vai pra onde tão bonito assim? Vou ali tomar uma, né? Resenhar com os amigos. Vai na onde, mano? Tá bonito, ó. Faz desfilar, desfilar. Sim, ó. Sim, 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 ó. Dei pra você pra andar com a pé, vai. Deu pra sair. Sim. É lá, ali vai, pô. Vai, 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 vai. Isso é uma perreira demais, vai, Maria, mano. Vai, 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 peraí, chegou agora. Vai, vai, vai. Dá um close aí. Você chega na mina assim, pá? Na mina não. Chega lá. Na boate, não, né? Na hora é. Fica aí, não. Fica aí. A vítima. Aí, ó. Aí você vai dar um fora. Quando eu chegar, você vai dar um fora. Fica aí. Fica aí. Vai mais pra trás. Vai mais pra trás. Mais pra trás. Vai mais pra trás. Traseira. Traseira. Aí. Dançando, igual na boate. Tá, então também que eu chego aqui, ó. Eu tenho. E é um impresso. Ei, tu vai na onde, pai? Sério, esse domingo à noite, hein? Tava rolando ali, né? Dar uma voltinha, conhecer a Fortaleza, né? Ok. Você só pensa em treinar em cara de whey e analisar shape, mano. Isso não é vida pra mim, não, mano. Com quem você vai? Com a Rogerinho. Ele não chama mais onde? Você vai malhar, pô? Você não vai malhar? Ei, ei, ô, Rogerinho, tá me ligando aqui. Hidrata essas canelas, pelo amor de Deus, homem. O Rogerinho tá me ligando aqui. Ah, mais seco do que... Olha aqui. Atenda ele. Oi, Rogerinho, o que é que você quer? Atende e liga pra ele no WhatsApp. Vou ligar pra ti, PDD, PDD. Canta a música do Rogerinho, Ana. Aqui, ó. E gatinha, só você e sabe rebolar e fazer qualquer ansiedade. Liga pra ele. Ele tá me ligando aqui. Liga pra ele. Tô de volta. Eu quero saber qual é o MC que você tem que ter esse falsete, esse... Já cansei um pouco. Liga pra ele aí, homem. Cansou, filho. Morrer? Tem calma, tem calma. Cadê, homem? Liga pro Rogerinho. Sim, Rogerinho, né? Tá me ligando aqui. Vai ter mulher, será? Sei lá. Eu acho que hoje em dia eu tô mais light, sabe? Se tiver, teve. Se não tiver, não teve. Não tô... O que aconteceu com o cremocinho? Tô mais light. Você me conheceu quando eu cheguei, era mais parada, não era mais... Cremozinho, cheguei. Eles viram do carro aí 4x4 traçar pra subir duna. Que? Pronto. Fechado? Fechado. Ih, pô, ele tá entrando aqui, ó. A portaria tá me ligando. Então fechou, já. Deixa eu ligar aqui. PDD, você é aquele negócio lá, né? É, então. Pô, PDD, pô. Ei, Nara, escuta. Tem problema, né? Eu posso esperar você chegar na academia. Deixa eu chegar na academia, a gente. Aí deixa a Nara aí. Dormindo. Marcha? Pode ser? Tem problema, não? Pronto, fechou. Ela fica dormindo aí, a gente vai. Ah. Ei, sou empresário, só dorme. E é o empresário. Agora aí a vida é boa, viu? Eu acabo morrendo de trabalhar, ué. Da boa dos outros. Rogerinho, tá chegando aí. Rogerinho, tá chegando aí, ué. Rogerinho. Olha a pulseira, você. Ah, admira a pulseira aqui, eu tô mostrando aqui, ó. É, igual a pulseira agora, viu, hein? Agora que tá falando. É que nem colocar quando acabou o negócio, bota a parede, né? Aqui, ó, a pulseira. Esquece, tamo aí, estourado, cheiroso. Tô cheiroso, nada. Muito. Ei, tu vai. Tênisinho diferenciado pros iguais, viu? É, gramozinho. Eles estão sendo. É dois. Eles não sonham. É? Eles não sonham. Isso aqui é ruim. Isso aqui vai dar aquele super pulo. Puf, eu não posso falar que não, senão mete a cabeça aqui. Aqui é grande, de mato. Ei, gramozinho. Vai subir, vai escalar aqui, morro. Ei, você tá cheiroso da onda, é. Fala história, né? Diretamente fala história, né? Ah, fazendo com o meu celular. Aí, né? Puxa, malandreado. Vamos ver o Rogerinho ali, pô. Botar ele pra treinar. Não dá pra tu fez com o seu cabelo, pelo amor de Deus. Quando o cabelo é feio, o cabelo tenta melhorar. Quando o cabelo é feio, né? E tem que botar um. Ele vai na peluquaria e vai cortar. Como é o nome? Não sei. Vai botar uma peruca aí? Não. Vai pelucaria. Ai, você não entende. Pelucaria. No peru. Salão. Salão, salão. Mas peruca é o quê? Barbeiro? Peluqueria. Acho que é cabeleireiro. Isso. Barbearia. Ah, não existe aqui peluqueria, né?
Eu invento às vezes, tipo, só troco a pelocaria. Mas quando o cabo é bonito, quando o cabo é feio, o cabo tenta pelo menos dar uma melhorada, né? Aí tem alguns que se lascam na mão. Esse legume, zanahoria. Olha o kit, olha a tarinha. Zanahoria. Esse legume, zanahoria. Cenoura. Cenoura. É ele. Direito é uma cenoura. Vixe, Jesus. Olha. Diferente dos iguais. Vamos receber o crevo, Rogério, né? Macho. Eu vou botar. Eita, bichão, chegou de velar, ó. Vixe Maria. Bicho é desenrolado, hein, pai. E chegou de velar, pai? Vixe Maria, o bicho tá estourado, pai. Ah, meu bebê. Tem mulher aí não, até pai? Enfim. Tem mulher que... não? Só de boa? Só de boa, só andando só com macho por enquanto. Caraca, pai. Chegou e de aí? Nave, hein, pai. Macho? E aí? Só de boa? Macho. E aí, irmão? Qual é a boa pra hoje aí? Por enquanto ainda nada. Esse cremosinho. Ó. Cremosinho tá aprontando. Tá aprontando ali, pai. Desce aí. Bora. Os caras chegou lá na potência. O velarzão é velar, né? Velar não, é a de Rover só. Que nome desse carro aí, pai? Range Rover Sport. Ixi, Maria, dos diferentes. Que nem dos cremosinhos, diferente dos igual. Bora, pai. E o Rogerinho aí, pai? Rogerinho aí. Oi, Rogerinho. Eu tava planejando. Tava com saudade desse homem, viu? Tava planejando com o Toguro aqui pra gente levar uns caras que estão iniciando na música. Decido levar você. Bora. Passa uma temporada na Mansão Maromba, aceita? Bora. São Paulo? Bora. Aqui é agora? Lá tem um estúdio massa pra gente fazer um som, tá definido. Eu vi lá, ficou top. Bora, pai. O que que falta pra tu? Pra aí, o que que você precisa? Bora. Só que o cremosinho me levar aí, que eu tô sabendo, é casa nova. Vou em breve. Fala não. Tá um projetinho, né? Fazer um projetinho com o Rogerinho. Bora. Fazer uns treinos lá. Na verdade, dá pra fazer um feat, pai. Você só canta um pouquinho e o bicho deixa cantar o resto. Puxa outra música, cara. Me deixa. Pô. E me deixa. Vamos gravar um feat. Eu quero ver desse gogó que eu tenho. Vixe, mas cansei. Eu acho que eu não aguentava meia hora de show, não, Rotogono. Não? Não. Swing aí, viu, velho? O swing tá na voz. Swing tá na voz, nem na pegada não. Uma cachaçinha nele aí pra melhorar essa voz. Só uma cachaçinha. E faz, eu tenho que ir pro urologista, né? Urologista? Quem é o que cuida da voz? Como é o nome? Fonoaudiólogo. Fonoaudiólogo, é. Isso, rapaziada. Aquele mozinho vai dar um rolezinho com o Rogerinho. Eu vou treinar, depois nós se encontra. Fechou. Maravilha. Olha, você tá direitinho. Olha, pronto, achei seu irmão gênio. Mesmo que tá vendo todinho, olha. Mesmo que tá rento tudo. Foi a Nara que fez. Dá porque fez isso na sua cabeça, mas a já... Nara. Esquece, filho. E acho... os Togurito, vem? Será os Togurito? Sei não, hein? Vem, Nara, Togurito. Cadê os Togurito?